Sai na gravação.
Boa noite. Graça, você me ouve? Ouço, boa noite. Ou se vejo. Tá bom. Escuta? Não, aqui é só, eu vou só maximizar depois. Já tá liberado para eu compartilhar ou Sim. não? Tá, né? Tá, tu quer que eu já compartilhe agora e me apresente só com a voz ou deixa a minha cara e depois Como entro? você preferir. Acho que eu vou me apresentar, né? Vai ficar estranho uma voz. Por mim, pode Então começar. tá. É, Graça, eu não vejo a sua apresentação. Eu não Oi? vejo. Tá falhando a tua. Sim, mas é que eu não tô compartilhando a Ah, tela, então tá. amada. Para aí que eu vou compartilhar agora, Tá. então. Para aí. Calma aí. Então, bem-vindos ao nosso webinar de setembro. A doutora Grace vai conversar com a gente um pouquinho sobre a pesquisa dela. E eu vou deixar que a Grace se apresente e conte um pouquinho a história dela, de onde ela vem e tudo. Vou fechar minha câmera só para Pode começar. não ficar aqui ocupando espaço. Bem-vindos a todos, boa noite. Boa noite, pessoal. Bem-vindos a todos. Obrigada por estarem aqui presente. Então, como a Juliana falou, eu sou a Graciele de Menezes, eu sou doutora em microbiologia pela Universidade Federal de Minas Gerais e eu sou bióloga. E desde a minha graduação eu trabalho com fungos e comecei a trabalhar com fungos da Antártica a partir do mestrado, quando eu entrei no mestrado em 2013. E hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre parte do meu trabalho de doutorado que eu realizei agora há pouco, né? Sou uma recém-doutora, e eu vou falar sobre a neve e gelo da Antártica como uma fonte de comunidades fúngicas. Então, começar falando um pouquinho da Antártica, gente. A Antártica, ela surgiu há mais ou menos cerca de 120 milhões de anos atrás, quando houve, né, ali tinha o supercontinente Gondwana, e aí com a movimentação das placas tectônicas, que acabaram se dividindo os continentes, aí a Antártica virou o que é hoje. E nesse momento de separação, houve um aprofundamento da passagem de Drake, que é o encontro do Oceano Atlântico com o Oceano Pacífico. E essa profundidade acarreou uma série de transformações no clima da Antártica, transformando ela, então, isolada não só geograficamente, como também climaticamente. E é um continente que é coberto, quase que 100%, né, da cobertura desse continente é coberto permanentemente por gelo e por neve. Além disso, apesar de todas as condições extremas da Antártica, que ela é conhecida como, né, o continente dos superlativos, o mais frio, o mais ventoso, o mais seco e com maior índice de radiação UV do planeta, ainda assim existem formas de vida abundantes, e dentre elas se destacam as microbianas, que estão presentes nos mais diversos substratos. E como o foco do meu trabalho e da palestra é fungos, eu vou falar especificadamente dos fungos, que já foram encontrados em solos, rochas, plantas, neve, gelo, que é objeto de estudo. Onde vocês imaginarem que possa encontrar fungos na Antártica, a gente encontra. E eles estão representados com os principais filos, que são ascomicota, base de omicota, mortirellomicota, mucolomicota, critidiomicota e glomerulomicota. Além disso, nós encontramos, em grande maioria, as espécies fúngicas encontradas lá são endêmicas, oriundas de outros locais que acabam chegando na Antártica através das correntes oceânicas ou através dos ventos. E nós também temos as espécies endêmicas, ou seja, aquelas que são encontradas somente em determinadas regiões da Antártica. E a maioria dos fungos encontrados lá estão na sua forma assexuada, ou seja, na sua forma anamórfica, que alguns autores trazem isso como sendo uma característica que esses fungos desenvolveram para conseguir se reproduzir, na verdade, de uma forma sem um gasto de energia tão grande como seria a reprodução sexuada. Então, também seria uma característica adaptativa desses micro-organismos. E eles, assim como em todo o planeta Terra, também na Antártica, os fungos desenvolvem o papel-chave na ciclagem de nutrientes,
fazendo ali, né, essa, o ciclo dos nutrientes, decompondo a matéria, né, quebrando e deixando ela disponível para que outros micro-organismos e também outros organismos utilizem desses nutrientes. E esses fungos acabaram desenvolvendo uma série de mecanismos adaptativos para conseguir sobreviver a esse clima tão extremo da Antártica. E dentre esses mecanismos estão, que eu vou falar um pouquinho agora no próximo slide, os metabólitos secundários. E devido a esses metabólitos, a essas substâncias, eles vêm sendo gradativamente estudados devido a seu potencial biotecnológico. E a produção desses metabólitos por esses fungos vem como uma resposta fisiológica aos estressores. No caso da Antártica, os estressores ambientais, né? Alta incidência de radiação UV, ciclos de congelamento e descongelamento, baixas temperaturas, e assim eles acabam produzindo um maquinário de metabólitos secundários com diferentes bioatividades. E assim tornam esses fungos um reservatório químico rico para a descoberta de novas substâncias com diferentes atividades biológicas ainda não conhecidas. E alguns trabalhos, vários trabalhos, inclusive do nosso grupo de pesquisa, o MyQuantar, vem trazendo nos últimos anos, isolando fungos e testando esse potencial desses fungos. Então, eles já vem, a gente já tem aí uma linha de pesquisa nesse sentido e já temos diversas publicações das nossas, né, descobertas desses fungos produtores de metabólitos com atividade antimicrobiana, citotóxica, antiparasitária, antiviral, antioxidante, inseticida e herbicida. E aí, pensando, né, neve e gelo, por que estudar neve e gelo? Pensando em Antártica, tudo isso que a gente falou, né, que esses fungos têm todo esse maquinário aí diferenciado para sobreviver. E aí, pensando em neve e gelo, são substratos que estão totalmente interligados no ambiente antártico, pois os flocos de neve acabam sendo depositados e formando grânulos. E com o passar do tempo, eles acabam se tornando o firme, que a gente chama, né? Que vai se juntando. E aí até formar esse gelo glacial. E esse gelo, essa formação, leva centenas de milhares de anos. E nessa neve, todos aqueles micro-organismos, partículas de poeira que estão ali na atmosfera, que são carreadas com as correntes, com as tempestades que chegam até a Antártica, essas partículas acabam se prendendo, como se a minha mão fosse um floco de neve. Esses micro-organismos e partículas se prendem nesse floco de neve que é poroso e, juntamente com a parte da precipitação da neve, ele acaba sendo depositado. Então, muitas vezes, a gente consegue correlacionar que o micro-organismo que está na atmosfera, alguns anos atrás, ele vai estar aprisionado nesse gelo que virou cerca de 200 milhões de anos. E acontece que a gente também, através do estudo do gelo, a gente consegue predizer que tipo de micro-organismos estava rodando na atmosfera no momento que esse gelo foi formado. Então, dessa forma, o gelo glacial e a neve, eles são substratos interligados no ambiente antártico e muito importantes, porque eles são substratos que predominam este ambiente. Grazi. Oi. Você pode fechar a sua apresentação e abrir novamente? Algumas pessoas não estão conseguindo ver. Tá, fecho. Compartilhe a sua tela. Tá, peraí. Não precisa fechar, só fecha o compartilhamento. Eu fechei já. Peraí. Tá. Pronto. Vamos lá. Para aí que agora deu problema. Sumiu até a palestra. Roberta, você vê agora? Vou rodar lá para onde eu estava. Tá vendo? Beleza. O pessoal tá vendo? Uhum. Pode continuar. Tá. Então, como eu vinha dizendo, então, o gelo glacial e a neve são substratos interligados, muito importantes no ambiente antártico, porque eles predominam. E o gelo também acaba sendo um meio de amostragem natural do ar,
tanto o presente, principalmente, como o passado. E aqui eu trouxe só uma figura para mostrar aquela questão que eu falei da formação. Então, a neve ela é depositada, com o tempo aí cerca de, né, questão de um ou dois invernos, acaba sendo formado o firme, que é essa neve que está em processo de compactação, e depois de centenas de anos, acaba virando esse gelo glacial. Então, muito dos fungos que são depositados nessa neve, eles podem estar presentes também nesse gelo e ficar ali aprisionados. Hodgson e colaboradores, eles sugerem dois ecossistemas glaciais chaves em uma geleira, que seria o ecossistema supraglacial, que seria a parte de cima de uma geleira, onde nós encontraríamos um consórcio de micro-organismos, seria a parte mais rica dessa geleira, onde a gente encontraria bactérias, diatomáceas, que são as algas, fungos, vírus, rotíferos, tadígrades e fitoflagelados. E nós teríamos um ecossistema subglacial, que seria a intérfase da geleira mesmo, né? A parte de dentro mais aprofundada, que seria uma região, por ser mais extrema ainda, ela teria uma menor quantidade de organismos encontrados ali. Então, esse autor traz que a prevalência desses seriam de organismos como bactérias anaeróbias e provavelmente alguns vírus. Então, eu trouxe aqui uma figura para mostrar para vocês, que como uma geleira, ela tem diversos hábitats que a gente pode encontrar os fungos. Então, nós teríamos essa neve recentemente depositada, a neve em questão de ficar ali o firme, né? Começar a formação inicial do gelo. Teríamos os córregos supraglaciais, que seriam essa parte de neve derretida, mas em cima nós teríamos uma formação de neve congelada. Teríamos as piscinas de derretimento e os cryoconites, que seriam esses orifícios onde tem muita matéria orgânica e muito micro-organismo depositado, porque tem muita partícula recentemente suspensa ali e que está sendo depositada. E aqui a gente encontra muitos fungos. E nós teríamos a parte subglacial, que é a intérfase mesmo, onde nós teríamos os lagos subglaciais, como exemplo o Lago de Vostok, e os córregos. E como que é essa interligação da neve, né, com a geleira? Ela vai acabar suprindo de inóculos, tanto de partículas, sedimentos e de micro-organismos, porque nas geleiras nós temos fendas. Então, essa neve depositada, ela acaba entrando nesses buracos, né, sendo derretida, e através das fendas elas acabam acarreando partículas, nutrientes, e dessa forma acaba sendo um sistema que ele tem total interligação. Aqui só para mostrar a foto de uma geleira da parte subglacial, provavelmente aqui essas manchas mais escuras devem estar cheias de cryoconites. Esses orifícios eles se fecham no inverno e acabam se abrindo devido à alta incidência de radiação UV do verão, e acaba sendo exposto e acaba depositando ainda mais micro-organismos e partículas. E esses organismos que estão nesses ambientes de neve, de gelo, ambientes frios, extremos, né, de temperaturas, o ciclo microbiano para ser ativo, principalmente de fungos, está interligado com a temperatura, vai ter super influência. Baixando a temperatura, eu vou ter o quê? O ciclo de congelamento, né, da formação de gelo. Aumentando um pouquinho essa temperatura, tem o ciclo de degelo. Então, esse organismo ele tem que ser adaptado para resistir tanto ao congelamento como ao processo de descongelamento. E, principalmente, a água líquida disponível. Os fungos, assim como qualquer outro organismo, precisa de água para sobreviver. E, apesar da Antártica deter aí cerca de 70% da água, digamos, pura do planeta Terra, essa água está congelada. Então, nesses ecossistemas frios de geleiras e neve, a água líquida disponível ela é baixa. Então, esse organismo ele também tem que ter uma adaptação para esse quesito. Assim, os fungos que habitam esses ecossistemas de neve e gelo, como a Antártica, por exemplo, são considerados extremófilos. E eles acabam desenvolvendo uma série de adaptações para conseguir colonizar a neve e o gelo. E essas adaptações vão desde a sua parte fisiológica, na produção de substâncias anticongelantes, proteínas, enzimas, para que não haja o congelamento da sua célula e não leve à morte, e desde a sua conformação da sua morfologia,
né, tendo pigmentos para se proteger contra a incidência de radiação UV, pigmentos fotoprotetores também, e também acabam desenvolvendo como se fosse uma carapaça nos seus esporos para ele conseguir ficar em um estágio de dormência por mais tempo. Então, o meu trabalho durante o doutorado, a gente realizou expedições para coleta de neve e gelo. Em verde são as coletas de gelo e em amarelo ou laranja, né, conforme cada um enxerga de um jeito, são das coletas de neve, que ocorreram alguns pontos na Península Antártica e outros no arquipélago das Shetlands do Sul, que são esses agrupamentos de ilhas aqui. E foi realizada essas coletas durante os verões austrais de 2015 e 2016. Então, aqui só para mostrar esse quadradinho onde que é a Península Antártica. Então, aqui eu trouxe um videozinho para mostrar a coleta de neve em uma das ilhas amostradas, que foi a Ilha Deception. A gente escavou trincheiras, né, buracos de até 2 metros de profundidade dessa neve, para a gente conseguir coletar sacos, né, de até mais ou menos uns 20 quilos de neve em sacos estéreis. E a gente coletou, fez um buraco, literalmente coletou topo, meio e base, para a gente tentar entender se essa comunidade de micro-organismos que está recentemente depositada na neve, ela é encontrada nessa neve que já está mais no meio e nessa neve que está quase virando firme. Só esperar o videozinho rodar. E ao mesmo tempo que a gente está fazendo a coleta, várias vezes houve, né, o tempo bom na Antártica é difícil, então várias vezes houve nevascas, como o momento aí desse vídeo, e que acaba ali a todo momento sendo depositado o micro-organismo nesse ato que a gente está coletando. Então, essa neve ela foi levada através de sacos plásticos estéreis para tentar evitar o máximo de contaminação nossa desse material. Foi levado para o navio Almirante Maximiano, que é um navio de pesquisas polar que o Brasil tem, e lá a gente tem no navio um laboratório de microbiologia montado. Então, essa neve ela foi alocada em baldes estéreis, foi derretida em temperatura ambiente do laboratório, mais ou menos entre 15 e 20 graus, e essa neve foi filtrada num sistema de filtração, e essa neve passou por uma membrana específica, de poro específico, para prender partículas fúngicas. Então, essa membrana foi plaqueada em meios de cultivos específicos, né? Meios ricos e meios pobres de nutrientes, para tentar assimilar ali o que a gente pode encontrar nessa neve. Nós também analisamos essa neve, alguns parâmetros físico-químicos. E aí, todos os fungos que cresceram nessa membrana aqui, através das suas diferentes morfologias, a gente isolou e purificou, preservou e foi, então, para a parte de identificação, utilizando técnicas moleculares e morfofisiológicas de taxonomia clássica. E a gente, depois de obter toda essa identificação, através dos números de colônias obtidas, que é as unidades formadoras de colônias, por densidade dos litros de neve filtrada, a gente realizou os índices ecológicos para ver diversidade, similaridade e diferenças entre as comunidades das ilhas amostradas e dos segmentos da neve amostrados. O gelo glacial ele foi coletado de uma maneira diferente. Aqui eu trouxe uma figura de uma geleira e a gente coletou essa parte de ablação da geleira, que é essa partezinha aqui, que está sendo desprendido os blocos de gelo, né, os icebergs. Só que a gente não coleta iceberg, a gente coleta os growlers, que são pedaços maiores. Maiores não, menores que os icebergs. Então, a gente literalmente tenta chegar com o bote aqui até o mais próximo possível que tenha uma segurança da geleira e tenta pescar, né? Pescou literalmente esse gelo, que eu trouxe o vídeo para mostrar. Conforme for passando o vídeo, vai mostrar lá a geleira ao fundo, que aí com o vento e com as ondas, esse gelo vem até a gente e a gente pesca. Esse gelo, ele é bem pesado, ele não é leve, ele aparenta ser, mas é no mínimo 2, 3 pessoas. E aqui para mostrar a geleira. Então, tem uma questão de segurança também para a gente poder coletar esse gelo para não chegar tão perto e estar desgrudando um bloco dessa geleira e molhar e acontecer algum acidente. E também a gente fez a coleta no solo. Quando essa geleira, ela recua, né, a uma distância que tem uma
ilha, né, tem um solo que a gente possa desembarcar com bote, a gente vai até o pé dessa geleira e coleta esses fragmentos de gelo já desprendidos, os mais azuis possíveis, porque o gelo mais azul é o gelo mais antigo. E aí a gente consegue pegar de uma maneira mais fácil, mas a gente tem que quebrar esse gelo também para poder trazer. E também a gente depende do clima estar favorável para a gente conseguir ir até essa geleira. E aqui eu trouxe uma foto do gelo no momento que ele está se descongelando, e dá para ver que tem umas bolinhas que soltam, e essas bolhas são bolhas de ar que são aprisionadas lá naquele momento que eu falei para vocês da compactação. E é nessas bolinhas que estão nossos fungos, que está o meu esporo, o meu fragmento de hifa. E o processamento do gelo, ele é um pouquinho diferente da neve. Então, a gente leva esse gelo para o laboratório também no navio e a gente faz um processo de desinfestação, utilizando uma lavagem desse gelo para tirar toda aquela contaminação ali do ato da coleta e realmente pegar aquele micro-organismo que está dentro do gelo. E aí, depois, a gente deixa ele um tempo na UV derretendo para tirar bem essa camada, derrete esse gelo e aí segue o mesmo processamento da neve. Derreter, isolar, identificar e depois realizar os índices de diversidade. Então, ao final do processo de isolamento da neve, nós obtivemos 234 isolados fúngicos, divididos entre fungos filamentosos e leveduras, o que é considerado um número bastante alto para um substrato tão oligotrófico como a neve. Desses 234 isolados, a gente identificou eles como pertencentes a 51 táxons, identificados em 26 gêneros, onde as leveduras do filo base de Omicota foram encontradas nas mais altas densidades. E aqui eu trouxe os nomes, eu não vou ler todos para vocês, mas só para vocês verem quais foram as espécies encontradas em mais alta densidade. Onde a maioria dessas, como por exemplo a Rhodotorula mucilaginosa, são espécies cosmopolitas, que são encontradas no mundo todo. Resultados similares foram encontrados por outros pesquisadores em anos diferentes, em geleiras tanto da Patagônia Argentina, como geleiras do Ártico e dos Alpes Italianos. Entretanto, eles encontraram grande número de leveduras na neve, mas em baixas densidades, e a gente encontrou em alta densidade. Nós também encontramos fungos filamentosos cosmopolitas e endêmicos, mas em baixas densidades, o que é um resultado interessante. Quando a gente trabalha com fungos da Antártica em ambientes extremos, toda a literatura traz massivo mesmo, pesado, dizendo que a maioria dos filos que a gente vai encontrar são dos filos Ascomicota e principalmente fungos filamentosos. E para a neve a gente não obteve esses resultados, foi um resultado bem diferente e bem interessante. A gente encontrou 29 fungos filamentosos, o que, né, no total de isolados, de táxons, que representam mais ou menos 60% de todos os nossos fungos, mas todos foram encontrados em baixas densidades, como eu mencionei, representando singletos. O que, que é isso? Às vezes, em um ponto de uma ilha, eu encontrei apenas um único isolado daquela espécie. Então, ele representa que ele é muito importante dentro daquela comunidade fúngica. Destes 29, 22 táxons apresentaram semelhanças moleculares baixas ou inconclusivas com aquilo que a literatura traz e com as sequências moleculares depositadas no GenBank. E destes, 6 táxons são possíveis espécies novas que a gente está trabalhando para descrever, encontrados na neve antártica, ou seja, são espécies que ainda não foram descritas na literatura. Dentre estas, a gente descreveu uma espécie nova, endêmica para a Antártica, que a gente intitulou de Antarctomyces pelizariae, que é um fungo do filo Ascomicota. Ele é psicrofílico. É a segunda espécie descrita para o gênero da Antártica, que é o gênero Antarctomyces, ele é endêmico, e ele foi encontrado nessa ilhazinha aqui que está em vermelho, que é a Ilha Robert. Daqueles segmentos que eu falei para vocês que a gente dividiu, ele estava mais próximo do segmento que vira firme, que vai virar o gelo. Eu também encontrei ele no gelo, que eu vou falar agora os resultados do gelo. Aí, aqui para mostrar para vocês os nossos índices, que a gente fez os cálculos de diversidade, a gente viu que a Ilha Rei George é a mais rica de comunidade fúngica,
também é a mais diversa e a que possui os táxons mais dominantes, em detrimento da Península Artovsky, que é a península continental mesmo. Ela possui os menores índices de diversidade, riqueza e de espécies dominantes. E aí, lembra lá no início que eu falei que a gente fez uma análise de alguns parâmetros físico-químicos dessa neve? A gente tentou relacionar para ver se esses parâmetros influíam nas comunidades das diferentes ilhas amostradas, e a gente viu que não tem interferência nenhuma. E aí, quando a gente avalia todos os pontos de neve para ver se essas comunidades são diferentes ou semelhantes, a gente vê que essas, no geral, elas são comunidades diversas, distintas, onde a gente só tem uma única espécie que é compartilhada com todas as ilhas amostradas, que é a levedura Phenolophella glacialis, que ela é uma levedura que já foi isolada de geleiras da França e da Áustria e também já foi isolada de vários substratos da Antártica. E ela é estrita a regiões polares, a regiões frias, né? O próprio nome dela já diz. E aí, para falar da parte dos segmentos que eu falei para vocês, que é essa trincheira que a gente escavou, a gente dividiu em topo, meio e base. A gente analisou os índices e viu que a comunidade do segmento 2 e do segmento 3, que é meio e base, elas são mais similares entre si e distintas dessa do segmento 1, que é do topo, o que faz todo sentido, porque essa neve aqui ela está recentemente sendo depositada. Então, a chance de eu ter muitos propágulos fúngicos que não estão ativamente nessa neve é grande. E aqui eu já começo a encontrar a possibilidade de ter fungos que realmente eles estão ativos ali em crescimento nessa neve. Já para os resultados do gelo, completamente diferente da neve, a gente encontrou uma comunidade bem mais reduzida, apenas com 66 isolados entre fungos filamentosos e leveduras, onde foram encontrados 27 táxons, representando 14 gêneros, e a maioria representada por fungos filamentosos dos filo Ascomicota. Então, aqui os resultados vêm de encontro com o que a literatura fala. E até por ser a geleira mesmo, né, o gelo em si, ele ser muito mais oligotrófico que a neve, porque ele tem menos partículas ali aprisionadas, faz sentido a gente encontrar menos isolados fúngicos. Aqui eu trouxe o nome das espécies que foram encontradas com as maiores densidades. Dentre elas tem duas leveduras, que é a Rhodotorula mucilaginosa e a Rhodotorula dairiense, desculpa, 3, e a Glaciosima antártica. O restante foi tudo representante de fungos filamentosos. Essa levedura Glaciosima, ela foi isolada primeiramente em águas antárticas, depois ela foi encontrada em outros locais e também em diversos substratos da Antártica, como a neve, que a gente encontrou ela em todas as regiões de neve amostrada também. Rhodotorula mucilaginosa, ela é uma espécie cosmopolita, é comumente encontrada em ambientes frios e extremos e ela já foi encontrada no gelo glacial do lago de Vostok, na Antártica, com idades aí de até 175 mil anos. E ela também foi encontrada em todos os pontos de neve amostrados. Telebolus, que ele é um gênero que é comumente encontrado na Antártica, ele é cosmopolita, porque ele é encontrado em várias partes do mundo, e ele também é muito isolado de Antártica e do Ártico. E essa espécie aqui, com especial destaque, é o Telebolus baulichiformes. Ele foi descrito recentemente, o ano passado, por um grupo de pesquisadores, agora não me lembro, não vou falar besteira, não vou citar a nacionalidade. Ele foi isolado do Oceano Atlântico de esponjas marinhas. E o nosso trabalho traz ele como o primeiro relato dessa espécie para a região da Antártica. E o gênero Penicílio, que foi encontrado em altas densidades e em todos os pontos amostrados do gelo. Ele é um gênero super isolado da Antártica, possui ampla distribuição mundial, e ele é um habitante comum do gelo glacial, tanto do Ártico como da Antártica. Aqui só uma fotinho para mostrar a carinha de um dos penicílios isolados. E destaque para a espécie Penicílio palitans, que foi obtido em altas densidades, da Península Antártica, da geleira dessa geleira de Sikorsky,
e o penicílio crisogênio, que foi obtido de diferentes locais, mas em baixas densidades. E esse penicílio Parentans, ele foi encontrado em alta densidade, mas só nesse ponto aqui. Ele não foi encontrado nos outros pontos de gelo. Então, aqui, ó, só para mostrar, né, que esse aqui, o penicílio Parentans, ele foi isolado aqui, dessa região. Só encontrado aqui em alta densidade. Então, o que, que a gente pode concluir nessa parte de diversidade? Que a neve sazonal e o gelo da Antártica, eles são, sim, uma rica fonte para o isolamento de fungos de todos os locais que a gente já mostrou, como também fonte para o isolamento de novas espécies a serem descritas aí que a gente ainda não conhece na literatura. Muito ainda tem que ser estudado desses substratos para a gente conhecer mais a fundo essa comunidade que está presente de fungos. É, essa comunidade também da neve, ela é dominada por espécies de leveduras base de homicéticas que são cosmopolitas, e essa alta densidade de espécies cosmopolitas encontradas pode ser explicar a questão do vento que a gente falou, que vem com as correntes de ar e são depositadas nessa neve. E o gelo glacial, ele possui uma comunidade que é dominada por táxons do gênero Penicillium, que podem estar lá presentes naquelas bolhas de gelo que eu mostrei para vocês, que vieram de outros locais, como o Penicillium, né, são espécies cosmopolitas, é um gênero cosmopolita, ele também pode ter vindo aí com os ventos, através da neve sendo depositado e ficou aprisionado aí nesse gelo por muito tempo, até que a gente fosse lá buscar por ele. E essas altas densidades, como eu falei, que eu acabei de falar. Então, a gente confirma, de certa forma, com esse trabalho, a teoria de que a presença de fungos cosmopolitas em altas densidades na Antártica pode estar ligado, assim, com o ciclo atmosférico dos ventos. Então, eu queria agradecer às agências de fomento, às instituições que foram essenciais para o desenvolvimento desse trabalho, ao convite da PECS Brasil para estar aqui hoje, a presença de todo mundo presente. E eu deixo aqui o meu contato, o meu e-mail, para quem quiser fazer depois alguma pergunta, quiser algum material, alguma coisa, pode entrar em contato. Muito obrigada. Foi ótimo, adorei, aprendi um monte de coisa. Que lindos são os fungos, principalmente esse que vocês descobriram. Agora, quem quiser fazer pergunta, caso alguém tenha alguma pergunta, a Graça está disponível. A gente digitando. Graça, como que vocês escolheram o nome desse que vocês descobriram? O gênero a gente precisa seguir, né, Ju, que já é descrito. O gênero a gente já está descrito, então é Tactomyces. E o Pelizarié veio em homenagem à professora, que é pesquisadora antártica, que é a Vivian Pelizari, da USP. Foi em homenagem a ela, que ela é aí, né, uma das mulheres pioneiras, não só ela, né, uma das pioneiras das pesquisas antárticas. E ela é microbiologista, trabalha com arqueias e bactérias, aí vem homenagem para ela. Interessante. Aí que homenagem. Obrigada, gente, para quem está dando parabéns. Eu só estou pegando o finalzinho ali, que é muita mensagem. Sim, mas até agora não tem perguntas. Eu acho que ninguém entendeu nada. Ô, Grace, como... Ó, tem uma pergunta aqui da Amanda. Sim, Amanda, agora para a parte do meu pós-doc, a gente vai coletar de novo a neve e a gente vai partir para a coleta de ar também, que a gente quer fazer umas análises. Isso foi uma parte do meu doutorado. Aí agora, que eu só apresentei, tem outros insights dos resultados, e aí a gente vai fazer a análise independente de cultivo. Eu tentei fazer no meu doutorado, mas não deu certo. A gente não conseguiu obter um DNA suficiente para conseguir fazer a metagenômica, mas é os planos agora, para esse ano que vem. Legal. Pergunta do Geraldo. Aqui. Qual a profundidade que encontra? Em que profundidade que a gente encontra a terra da neve? Depende. Teve região que com 1,5 m a gente escavando,
a gente encontrou solo, que é a neve que a gente trabalha é a sazonal, né? Que é depositada ali durante o ano só. Não é a neve milenar, não é a compactada, porque não tem como quebrar, é quase impossível cavar ela. E tem pontos que a gente cavou 2 metros e encontrou o solo, e teve pontos que a gente cavou 2 metros, que era o nosso limite, né? De tatuzinho cavando, e a gente não encontrou solo. Ou seja, tinha muito mais neve para baixo, mas era um limite que a gente definiu que era mais ou menos cada segmento 50 centímetros para ter a quantidade que a gente precisava. Uma amostragem legal. Ah, legal. E como que é feito o transporte do gelo? Como que funciona? Como que chega aqui no Brasil? Então, a gente processa tudo lá no navio, né? A gente faz todo o processamento do gelo e da neve lá no navio. E aí o material já vem crescendo naquelas membranas lá que eu mostrei. O funguinho já vem crescendo nas plaquinhas de Petri menores. E aí é mais fácil o processo. A gente coloca gelo e traz refrigerado até o Brasil. A gente tentou transportar um gelo para fazer um trabalho aqui agora esse ano, mas não deu muito certo. Ele vem na frigorífica do navio, mas quando chega no rio, a gente não consegue ter esse sistema de um carro frigorificado para buscar, por exemplo. Então, tem que ser feito lá o trabalho, não dá para trazer para cá. A gente não tem essa logística. Entendi, interessante. Isso que eu fiquei pensando, que apesar do navio ter toda uma refrigeração, ter o freezer menos 80, o transporte, né, do Rio até Minas ou imagino que é uma logística bem complicada. Tem mais perguntas aqui, graças. A Mônica está perguntando quais os pigmentos. A sua maioria são carotenoides e melanina, né? Que são os fungos melanizados, são os fungos escuros, que é questão de proteção. Esse meu fungo, ele tem um pigmento que a gente acha que é um pigmento novo. A gente também está estudando e tentando isolar, que é uma molécula nova. Por o pigmento azul natural, ele ser difícil, isso trouxe a questão da gente tentar estudar ele. E tem muita coisa sendo estudada de pigmentos. Se jogar lá no Google pigmentos de fungos antárticos, tem até uma revisão que saiu de um livro. Mas, em geral, a maioria são carotenoides e melanina. Tem uma pergunta da Mônica. Como a primeira colônia que você mostrou ficou em forma de estrela? Oi, falhou, Ju. Como a primeira colônia que você mostrou ficou em forma de estrela de gelo? Isso eu fiz. Eu peguei a alça, aí ali a levedura. A levedura ela é mais fácil para a gente conseguir fazer isso. O fungo filamentoso, não, porque ele cresce radialmente. A levedura, não. Aonde tu passar, ela vai crescer. Então, eu peguei a levedura e eu fiz o desenho. A gente faz muito isso no laboratório. Oi, Gui. Obrigada. Estou lendo aqui a pergunta do Gui. Sim, a gente pretende fazer. No meu doutorado, eu trabalhei com atividade antimicrobiana e herbicida. Não trouxe os dados aqui, porque eles estão em fase de publicação. Enzima, sim. Tenho a nossa equipe do laboratório trabalhando também. E aí é prospectar essas enzimas, isolar, fazer atividade, teste, ver e caracterização química desses compostos. No meu doutorado, os fungos do gelo, a gente teve extratos muito ativos para atividade antimicrobiana, antiparasitária e para herbicida. E agora, o próximo passo para seguir o trabalho é a gente tentar isolar, né, esses extratos quimicamente para saber o que é que tem essa atividade. Sim, o próximo passo é biotecnologia pura. Tem uma pergunta aqui interessante. Gostaria de saber quais as adaptações desses fungos para eles conseguirem viver em um ambiente tão hostil. Então, várias. Produção de metabólitos secundários, que são os metabólitos que o fungo começa a produzir depois que ele cresce. Então, são os pigmentos para se proteger contra a UV, enzimas para se proteger, enzimas e proteínas anticongelantes para se proteger contra o congelamento, né, que vai romper a célula, ácidos graxos poliinsaturados, que o fungo naturalmente já produz em qualquer região, só que lá eles produzem mais ainda. Então, é muita adaptação que eles têm. E o próprio esporo também, o formato do esporo, dependendo da espécie, muda a conformação dele. A Amanda está perguntando ali se os fungos conseguem ficar ativos no interior do gelo neve, se eles ficam no estado de dormência. As duas maneiras, Amanda. A gente encontra eles em estágio de dormência e tem trabalhos que já trazem e que eles são ativos, que eles se reproduzem. Tem trabalhos que testaram fungos em temperaturas de menos 20 graus isolados da Antártica
que é o que a gente consegue fazer sem que o meio congele totalmente. E eles cresceram e se reproduziram, então eles podem estar ativos lá sim, fazendo inclusive a ciclagem biogeoquímica dessa geleira. É mais um. É, há outros que fizeram um trabalho semelhante em outras partes da Antártica? Pergunta do João. Se tem outro trabalho? Com um trabalho semelhante ao seu. Tem para neve, mas não tem. O pessoal fez com bactérias, mas apenas de um ponto. Assim que com vários pontos para fungos, não. Tem alguns trabalhos que fazem a metagenômica, que são técnicas independentes de cultivo, que é o que a Amanda falou. O pessoal faz com bactérias e aí às vezes acaba aparecendo fungos, eles trazem, mas eles não identificam a nível taxonômico de espécie. Mas são pouquíssimos trabalhos que têm, o enfoque é bactéria. Mas tem alguns trabalhos com fungo, sim, mas não de vários pontos amostrados. E os trabalhos são com neve ou com geleira? Com neve e com geleira. E com geleira é massivo, acho que são 5 trabalhos só com fungos que tem, e aí eles utilizam a microscopia, em base só a microscopia. Eles não identificam. São trabalhos mais antigos. Tem bastante com o Ártico, com os Alpes, com geleiras da Patagônia, tem bastante. Mas dá um... Eu imagino que a geleira seja mais difícil de coletar e tudo mais. É, e é difícil também de fazer a extração, tanto para obter fungo cultivável como o DNA do não cultivável, né? Porque tem pouca coisa ali para a gente conseguir, aí tem que filtrar muito. Eu filtrei em torno de 3 litros, e eu acho que se eu fizesse um novo trabalho, eu acho que eu filtraria muito mais, mas para obter esses 3 litros, foi hard. Amanda perguntou se foram 3 ou 13 litros. 3, né? 3 litros. 3 litros para cada membrana, né? Que a gente fez tudo em triplicado. E o Guilherme perguntou... Então, ao total, aí foram mais de 13 litros filtrados. E o Guilherme perguntando qual o nome desse filtro que você utiliza para filtrar. São membranas comuns, Guilherme, que se utiliza para filtrar para fungos. Existem várias membranas, aí tu vai escolher conforme o teu objeto de estudo. Tem de celulose, microcelulose, vai depender do que tu quer, mas geralmente é membrana normal para obtenção de poro de fungo, como tem para bactéria, tem para fungos também. Qualquer membrana, sendo estéreo. Se minha tese está publicada, então, o artigo da espécie nova está publicada, tem um capítulo de livro publicado da parte da minha revisão bibliográfica que eu apresentei um pouquinho para vocês. Aí pode procurar, se quiser pega, eu posso te mandar por e-mail, que é mais fácil, que aí não vai precisar comprar, né? Eu posso te mandar o capítulo, e as outras partes estão aí submetidos para as revistas, esperando o aceite. Mas Maria Dolores Ribeiro, pode me mandar um e-mail que eu te mando o capítulo e o artigo já publicado, sem problema nenhum. Legal. Mais perguntas? Dolores, eu vou passar seu e-mail, vou salvar aqui e eu passo para a Grace depois. Eu já anotei aqui, vou abrir aqui, mas salva aí também, que vai que... Tá. O Geraldo também quer. Tá. Então, mais perguntas? Vou deixar meu e-mail aqui escrito para vocês pegarem e me escrever um e-mail, gente, que é mais fácil. Concordo. Pode me mandar, eu respondo e eu envio os arquivos. Também tem uma parte de pigmentos para quem perguntou e ficou interessada, que eu contribuí no capítulo também. É um capítulo de livro, uma revisão sobre pigmentos de fungos antárticos. Então, lá vai tirar todas as suas dúvidas possíveis de quem perguntou de pigmento. Tem mais uma pergunta. Ótima pergunta. Então, uma parte do meu doutorado foi de ver a parte de patogenicidade desses fungos, né? Porque tem implicações, sim. Vamos pensar no gelo, né? Que esse micro-organismo está preso lá por muito tempo. E aí, com o degelo, ele vai ser liberado
no ecossistema e no mar, e ele pode chegar principalmente até nós, América do Sul, que está mais próximo. E muitas vezes esse fungo aí tem algumas adaptações, por exemplo, para conseguir sobreviver a baixas temperaturas. Imagina se chega um fungo que produz metabólitos com atividade herbicida e ele acaba chegando aqui no sul do Brasil, né? E ele consegue sobreviver aí ao período de frio, que geralmente muitos fungos morrem e acaba devastando aí as plantações. Então, a gente tem esse insight, sim, que no geral, os pesquisadores se preocupam com o que a gente está levando para a Antártica. A gente lá no grupo agora está com a questão de o que está vindo de lá, o que a gente está trazendo e o que pode vir de lá, porque tem muita coisa que a gente ainda desconhece, principalmente o que esses funguinhos são capazes de fazer. Então, o que a gente sabe é isso aqui disso aqui. Então, tem muita coisa interessante, tanto para o lado positivo quanto para o lado negativo, né? Porque tem estudos lá do pessoal do laboratório com micro-organismos de lá que são patogênicos. Então, é uma excelente pergunta. É de se pensar assim. Um dos viés do estudo é para isso. Legal. Tem mais mensagem? É quase isso mesmo. Dá, gente, sabia que já existem fungos que transformam formigas e insetos em zumbis, né? Vai saber se lá na Antártica não tem o que fazer isso também. Que existem fungos em invertebrados marinhos, em algas, em tudo, gente, tudo. Assim como o fungo tá lá, né, formando um biofilme, não bem um biofilme, biofilme geralmente de fungo é ruim, mas ele está lá protegendo esses organismos, ele também pode fazer mal. A gente tem um fungo, ou vários fungos, que causam doenças nos musgos lá na Antártica. Tem uma galera aí que já vem um tempo estudando, que são os fungos formadores de anéis, que foi um dos objetos de estudo da minha tese, e eles matam, assim, in vitro legal e in vivo oficial. Então, e planta, né, que tá lá. Imagina se chega a vir um fungo desse para cá adaptado. Então, pode sim, gente. Os fungos já dominam o mundo, né? Nós somos compostos de fungos. Legal, muito interessante. Com certeza, Sandra. E aí, só complementando ali da questão da Sandra, assim como a gente traz, a gente também leva esses fungos para lá. E aí, esses fungos ficando muitos e muitos anos lá, o que, que ele faz? Que nem humano, gente, ele se adapta para viver. E aí, esse fungo que já é patógeno e foi levado para lá através do turismo, dos banhos lá nas águas termais de Deception, né? O funguinho vai se adaptando e ele está lá. E assim como ele tá, a gente pode levar e ele se adaptar, a gente pode trazer ele adaptado para cá também. A Amanda está digitando. Não, a Sandra. Também. Perdi. Ui, vem um monte de coisa aqui. Sim, Amanda, tem. Tem um trabalho que é do Rodrigo Paidano, que ele também está para ser publicado o trabalho dele, que é a dispersão de micro-organismos pelas asas das aves. As aves também fazem esse efeito migratório com o vento, com a água e com a gente, nós humanos. Então, acho que acabou, Graça. Então, obrigada pela sua palestra, foi muito legal, muito interessante. Eu já conheci um pouco do seu trabalho, mas não a fundo. Sabe que acho que principalmente esse azulzinho é muito lindo. Me faz até gostar de fungos. Ele é do bem, tá? Ele não é do mal, ele só faz bem. Sim. Obrigada a todos que participaram também. Vocês vão receber cada e-mail obrigada em breve. Todo mundo também. Caso passe muito tempo, vocês não recebam, vocês podem entrar em contato, escreve para a gente. A gente segue a lista de presença desse site. Quando você entra na sala, ele já cria, né, uma lista de presença e a gente vai se basear com base nisso e com base, né, na carinha de vocês, que a gente vê quem está presente. E é isso. Obrigada, Grace. Obrigada.
Obrigada, Ju. Obrigada, pessoal. Quem quiser pode mandar e-mail, tá bom? Um beijo, boa noite para todo mundo. Tchau, boa noite. Tchau. Gente, bom.